Meu Deus, galera. Olha, galera, nesse vídeo vou abrir 25 pacotes de figurinha. Isso mesmo, galera, tô com 25 pacotes de figurinha aqui, ó. Vou abrir todos, todos com vocês aqui agora. Vamos ver se vai vir alguma boa, assim. Alguma legend. Legend, eu acho que não vai vir, porque eu já pesei, né? Eu gravei o vídeo pesando, se você não viu, é, tá aqui no card, aqui, né? Então, temos 25 pacotes, vamos ver se vai vir alguma, alguma dourada, algum escudo, alguma do Brasil, né? Vou começar a abrir, galera. Se eu tô com 25 pacotes, e 25 vezes 5 é 125, aqui temos 125 figurinhas. Ó, deixa eu contar aqui, ó. Vamos ver se tem 25 pacotes mesmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 certinho, galera. Começar a abrir aqui, ó. Deixa eu deixar aqui. Começar abrindo aqui. Vamos ver o que vai vir, né? Vou deixar o papelzinho aqui no canto aqui. Vai ficar feio, né? Deixa eu deixar mais pra lá. Aí. Vamos ver aqui. Veio o Simon, da Bélgica. O Matias Oliveira. O Inder Veio o German Pezela. E o Kendall Waston. Deixa aqui, ó. Tá aqui todos os que eu vou abrir daí. Próximo. Opa. Vamos ver aqui, veio o James Traeger Vamos ver aqui, veio aqui o Jordan veio Mislav Veio o Ali E o Hidemasa Deixa eu ver se não... Ué, Ah não, já joguei a figurinha, tô ficando louco Próximo Até agora nem uma dourada, hein Veio o Mário, o Kitku. Te... Vem, né? vem o Guido Rodrigues. Esse cara aqui eu já tenho quatro dele. Mais cinco. Quer dizer, mais um agora, né? Takumi, Japão. Tanehiro do Japão. E também o Daniel. e mais um aqui. Pai, já tô vendo que tem uma dourada aqui, hein? Vamos ver, vem o Rubem Dias. Opa, veio aqui, ó, da Alemanha, se não me engano, né, acho que é da Alemanha, veio também aqui, ó, o, da Tunísia, o Anis, ó, veio o Esquadrão da Coreia e o Josip Brecalo, próximo... Veio o Guilherme Ochoa, veio o Ochoa do México. Veio o Vanri, do Irã. Veio o Renato Sanches, o Robin, da Alemanha. E o Simon, da Dinamarca. Próximo. Vou deixar as douradas aqui, galera. deixar aqui mais separadinho aqui. Pra nós ver quantas douradas que veio, né? Vamos ver aqui, ó. Veio Jossua, Alemanha, Sassá. Vamos ver que veio aqui, ó. Ó, veio a parte de cima da. Da taça, se não me engano. Não, é, não do. Ah, acho que é taça, sei lá como é que é isso aqui. Veio também o do Catar. E o Eric. Deixa eu ver se eu já tenho essa taça aqui, galera. Deixa eu dar uma olhada aqui. Deixa eu pegar aqui. dá uma olhada aqui você já tem já tem galera já tem Ó, aqui o Neymar tá aqui é já tem infelizmente próximo esse vem Brasil tô sentindo que vem um Brasil hein Brazuca opa veio o escudo do país de Gales boa veio o Pervez Stupina o Brian o Alessander e o Darwin Darwin Nunes Próximo Veio o Pau O Pau Veio também o Jonas Wind Opa Veio o escudo do Japão Vamos ver que veio aqui também Veio o Messi, galera Veio o Messi, galera Conseguiu o Messi na hora eu nem percebi. Nossa, mais um cara da Argentina. Aí veio o Messi. Isso mesmo, galera. Veio o Messi aqui. Vou deixar aqui o Messizinho aqui. E a Douradinha aqui também. Não tinha o Messi ainda, hein, galera. Próximo. Veio o Diogo Jota. Veio o Esquadrão da Inglaterra. Tem mais veio aqui? Veio esse Amate do Catar. Veio o Weston Mackenzie dos Estados Unidos e o Jonathan. Que nem é calvo, né? Meu senhor! Nossa Senhora do país de Gales. Próximo. Opa! Veio um estádio, galera o Estádio 974. Estádio. Veio o, o Min, Kim Song, nesse que lá. Veio o Pape. Veio o Alireza. E o Modric, galera. Conseguiu o Luka Modric. Aqui, pra nós, aqui, ó. Esse jogador, esse cara, é, cara é top, hein. Número 13, da Croácia. Aí sim, galera. Não tinha ele também. Vou deixar ele aqui. Também deixar o estádio aqui, pra nós. Pra nós ver depois. Próximo. Próximo pacotinho. Tem que vir algum Brasil hoje, hein? Eita. Vamos ver o Alfred. O Yazer O Joy Holden. Rafael Varane. E o Jim Suquim. Jim Suquim. Próximo. Opa. Esse aqui tá. Eu ainda, galera, não tenho a figurinha da FIFA. Será é que vem hoje, hein? Tomara, hein? Vem aqui, ó. O Nicolas. O Pape. Que eu já tenho esse cara. Já tenho um monte de vez. Já peguei um monte de vez ele. Harris. Andreas. E Mohamed. Próximo pacotinho. Vamos ver quem que aqui, vem aqui ó, Veio o Chris, Richard. Veio o Conor. Marcelo Brazovic. Alessander. E o Bazan. Baçan, Bazan. Próximo. Veio aqui o Iran. Ir, Iran. Veio aqui também o Gelwinson. Winson. Meu senhor. Veio o Michael, Gerson Torres e o Selfie, esse que é lá. Galera, desculpa aí que se não tô falando os nomes tudo errado, aí que eu um não sou bilíngue também, né? Meu senhor. Próximo pacotinho aqui. Tá. Veio o Carlos Grezo. Veio o Esquadrão do Irã. Veio o M Miquel de novo, esse cara que acabei de pegar ele. O Rubem Vargas e o Dylan Brown. Brown, Brown. Poucas douradas, hein, galera. Vamos ver quantos que eu tenho aqui ainda. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, dez pacotes, acho que 11, sei lá. Tô ruim nas contas. Meu Deus, galera! Meu Deus! Eu não vi isso. Meu Deus, galera, olha isso! Meu Deus do céu, galera! Não tô acreditando! Meu senhor! Eita, acho que aquela balança não estava muito bem calibrada, hein? Vamos ver aqui, ó. Coreia, número 4. Espanha, número 10. Deixa eu virar aqui, né? O Gavi, da Espanha, também. México, 16. França, ah, peraí. Diego Laines, jogar pra lá, né? Veio o escudo da França. Isso mesmo, veio o escudo da França. Vou deixar aqui já, né? Veio Austrália, 14. E sim, galera. Meu Deus do céu, viu? Alfonso Davis, Bordeaux. Ó, do Canadá, galera. Não tô acreditando. Veio mais uma Legend. Minha terceira Legend. Eita. Agora sim, hein? Peraí. Então, galera, conseguimos mais uma Legend. Agora sim, hein? Eita, tá muito boa. Ó, vou deixar ele aqui no meio aqui. Próximo pacotinho. Eu, eu não tava esperando que vinha alguma legend. Porque eu já tinha pesado e não, não veio nada de bom, né? Opa! Já tô vendo que veio escudo de alguma coisa aqui, hein? Ó! O escudo de Marrocos, mesmo já tendo, tá bom, né? Escudinho nunca, é, nunca faz mal. Vamos ver aqui também veio o Jasper, o Wilson o Milad e o Enson. Próximo pacotinho. Ó, veio o Abrahima, veio o Esquadrão de Gana. Ó, veio o Timone Castagner. Veio o Wambi. E o esquadrão da Suíça. Próximo pacotinho. Vamos ver quem que vê aqui. Veio o Jean da Bélgica. Veio mais um estádio, galera. Esse estádio aqui, eu só tinha ele por dentro, agora tem por fora. Tem o Alfredo Talavera. O Denis Zacaria. E a Itália de 1938. Boa. Deixar o estado também. Bora pra mais pacotinho. Até agora nenhum do Brasil, hein? Será que vem do Brasil hoje ainda? Ó, vamos ver aqui, ó. Veio pau de novo esse pau, Pogma. Hector Moreno. Vicente. Jung Esquilar e Eduardo Wendy. Próximo pacotinho. Oh, Brasil, Brasil. Sim, hein? Felipe Coutinho aqui com nós agora ó, do Brasil. Veio também o Justin, veio o Ferran Torres, Gerson Torres e mais um estádio. Ó, deixar aqui, ó. Brasilzão tá aqui com nós agora. Achei que não ia vir nenhum brasileiro, né? <laughs> Próximo pacotinho: Veio o Eric Gutierrez, Elias Matias Vecino, Abdullah Raten e Coque Tô falando tudo errado, galera. Tô, tô feliz já, consegui uma legend. Próximo pacotinho: Opa, abriu tudo errado agora, hein. Pressão minha, a paninha tá mandando ao contrário, figurinha, né? Tudo do ponta-cabeça. Ó, veio o Roman sair, sei é lá, Thomas Miller, Mohamed, nesse é veio o escudo de Gana que eu já tenho e o Charles, Charles, já galera estamos aqui com nossos últimos dois pacotinhos. Ô, Nossa, é mais lá do Brasil. Vinícius Júnior, ó, Vinícius Júnior aí com nós também, veio o Darko Laz Lazovic, veio o Jonas, Weston McKenzie de novo e o James Jeco Jeco vou deixar aqui mais uma do Brasil aqui com nós, e o último pacotinho galera, vamos ver o que, que veio aqui nesse... Vamos ver aqui, ó, veio Christopher Nukundo, Timoteus, Joy Rondon, Matis Delight, né, que é lá, e Benjamin Pavard, galera. Então, galera, esse foi o vídeo, vou mostrar aqui o resultado, né, de... dessa ab abrição, dessa abertura de figurinhas. Ó, Legend, tiramos uma, do Al Alfonso Davis Tiramos também o do Felipe Coutinho do Brasil, o Vinícius Júnior. do estádios, galera. Tiramos esse aqui, ó. Esse estádio 974. Esse Internacional estádio. E Albeit estádio. Aqui, ó. Do jogador bão, né, que nós tiramos também. Tiramos o Luca Modric, acho que é assim que fala. E o Lionel Messi. Das douradas aqui, galera. Ó, dessas duas aqui, ó. ó a parte de cima, acho que da taça. Se não me engano, não tô sabendo. A Itália de 38. E os escudos que nós tiramos. Vamos ver aqui, ó. Tirar um escudo do país de Gales. Da Alemanha. De Gana. França. Marrocos. E Japão. Então, foi esse o vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações. Então... Tchau, falou e fui.